Coluna Mariano. Oferecimento. Realiza cerimonial e eventos. O seu evento no capricho. Um clique da conselheira Lília Martins, do Tribunal de Contas do Estado, participando do encontro de excelência promovido pelo Tribunal de Contas da Angola. O ator Júnior Marques foi nomeado recentemente vice-presidente da Fundação Municipal de Cultura da cidade de Timon. No clique, Divina Souza, presidente da Fundação, Dinair Veloso, prefeita de Timon, e Júnior Marques. Advogada Ticiana Areia Leão em registro com a prima Ilana Carla durante jantar no restaurante Fazano, no Itaim, em São Paulo. A Orquestra Tamoio e o cantor Jurandir Vieira são atrações da Festa das Mães no Yacht Clube de Teresina, agendada para sábado, dia 11 de maio. O evento conta com a coordenação da Diretoria Social do Clube. O Yacht Clube é presidido por Tarcísio Freire, que vem realizando uma gestão bastante elogiada. O desembargador Sebastião Ribeiro Martins tomou posse como presidente do Tribunal Regional Eleitoral do Piauí para o biênio 2024-2026. No clique, Sebastião com a esposa Solange Reis. O engenheiro Jonathan Moreira, a apresentadora Débora Pitelli, o chefe Marquinhos Ferreira e o delegado e empresário Fernando Belfort na melhor noite de Porto, em Portugal. A empresária Carla Morgana Denardim participou de evento de negócios e empreendedorismo realizado pelo G4 Clube no último final de semana no Tivoli Eco Resort, na Praia do Forte, na Bahia. E fique agora com os aniversariantes da semana. Coluna Mariano. Oferecimento. Realiza cerimonial e eventos. O seu evento no capricho. É isso aí. É isso aí, a coluna. E aí eu tenho aqui a coluna do jornal. Dá uma olhada aí, a coluna que circula todas as quartas-feiras no jornal de maior credibilidade do estado do Piauí, que é o nosso querido Jornal Dia, mais de 70 anos de tradição. E aí você acompanha também, é o único jornal escrito da capital piauiense hoje, é o jornal que existe aqui, é o jornal O Dia, e também tem a nossa coluna, né, que é a coluna do Mariano aqui, que você acompanha todos os sábados aqui na televisão.